nossa homenagem de hoje vai pelo Dia Internacional da Mulher. São mães, esposas, filhas e profissionais, e que também vem ganhando espaço no agronegócio nos últimos anos. Vamos conhecer agora histórias de algumas dessas mulheres que vêm ajudando a mudar o setor. E aqui na feira a gente encontrou a Camila, produtora rural hoje, planta grão, soja, milho, trigo, fez arquitetura, voltou para a propriedade e hoje produtora rural. Então conta pra gente como é que foi essa trajetória. Tudo bem, Elisa? Então, essa trajetória foi assim, como o santo de casa não faz milagre, a visão que eu tinha do agronegócio brasileiro era aquela visão de casa, né? Que problemas com estiagem, escassez de água, o sofrimento do agricultor que não dorme de noite quando não vem a chuva. Aí eu optei então por fazer arquitetura, seguir um caminho solo. No entanto, a necessidade de fazer uma sucessão me trouxe de volta e, para minha surpresa, eu voltei encarando a coisa como trabalho, mas eu encontrei o amor da minha vida. Então, hoje, eu não abriria a mão do agronegócio, de todas as nossas ações perante o mundo aí, por nada, né? E nesse Dia Internacional da Mulher, o que você deseja para as mulheres no agronegócio? Eu desejo exatamente isso que a gente estava conversando agora, que a gente não decida ocupar espaço só porque as mulheres são em menor quantidade, mas que a gente decida ocupar espaços porque a gente tem toda a condição, a gente tem condição sobrando e que a gente esteja sempre em busca, como em qualquer outra área, qualquer profissional, em busca de aprimoramento. A gente tem uma coisa assim muito, me ajuda, eu te ajudo e a gente vai crescer junto assim. Esse é o nosso conceito hoje em dia, né, entre as mulheres do agronegócio. As mulheres no agro estão em todos os setores e em diversos cargos. Comigo está aqui a Bruna, que é gerente de marketing da Regional Sul de uma grande multinacional de soluções agrícolas. Bruna, como é que foi a sua entrada, a sua trajetória no agronegócio? Como é que você começou? Tem origem no agro? Estudou agronomia? Conta pra gente. Olá, Elisa. Estou muito feliz em estar contigo hoje no Dia Internacional da Mulher. Esse ano eu estou completando 10 anos de formada, eu sou engenheira agrônoma e já trabalho desde o início lá da minha carreira de estágio dentro do setor agro. Como se deu a tua opção pela agronomia, pela área do agronegócio? Então, Elisa, eu escolhi vir para a agronomia, trabalhar com agricultura, porque hoje ele é um dos setores onde a gente tem a maior oportunidade de estar trabalhando com várias áreas. Lá no início, quando eu decidi vir para a agronomia, o que me trouxe para a agronomia foi justamente essa diversidade. Você pode trabalhar em vários setores do agronegócio. E a Bruna falou que ela está formada há 10 anos. Há 10 anos, quando ela entrou na agronomia, o setor para a mulher era muito mais fechado. Hoje a gente vê uma participação grande, mulheres liderando fazendas, mulheres na diretoria, no comando global de algumas empresas. Como é que você observa essa evolução da mulher no setor agro? Esse movimento, essa evolução é algo muito bacana que vem acontecendo, né, Elisa? A gente brinca, quando eu entrei na faculdade lá 10 anos atrás, nós éramos apenas em 4. E hoje, você, como você mesmo comentou, quantas pessoas elas estão, quantas mulheres estão na liderança de grandes negócios, fazendo parte dos setores de grandes empresas, tomando a liderança, enfim. Então a gente vê que isso é algo que está crescendo grandemente e a maioria do setor entende o quanto essa diversidade, você ter pessoas que pensam diferentes, que agem diferentes, são importantes, principalmente para que o negócio cresça, né? Já a Solange nasceu, se criou na roça, produtora, agricultora familiar, hoje com duas agroindústrias. Como que foi esse teu começo? Já veio de berço, né? É, de berço, mais ou menos. Quando a gente casou, há 26 anos atrás, a gente lidava com lavoura e tinha umas vaquinhas de leite lá. Só que acabamos vendendo as vacas e lidando só com embutidos na área de salame. Só que mais tarde, quando a gente viu que era negócio, botamos a agroindústria de queijos também. Mas tu nasceu na roça, né? A tua família já era da colônia também. Sim, morei a vida inteira no interior. Olha, eu acho que as mulheres, elas têm mais fibra, mais garra, né?
Não tem. Acho que a gente, tudo que a gente quer, a gente consegue. Tô que nem assim, a gente lá em casa sempre incrementa alguma coisinha. Ah, dá pra fazer um queijinho de orégano. Ah, vamos fazer um de chimichurri. Sabe, a gente sempre inventa alguma coisa a mais, né? E pra gente terminar, hoje é Dia Internacional da Mulher. Como que tu acha que a mulher tá se destacando no campo, se destacando também na agricultura? Olha, eu sempre digo assim, ó. Se os homens podem fazer, por que nós não? Né? E eles são diferentes de nós. Acho que todo mundo consegue, né? Fazer qualquer coisa. Basta querer. E um feliz dia para nós, né? Lógico. Feliz dia da mulher para todas nós. Música.